Olá amigos, vamos preparar então uma deliciosa receita de estinco. Para quem não conhece, o estinco é esse corte aqui, ó. Ele é extraído tipo da canela do boi, aqui é a região do músculo mesmo, porque todos os cortes bovinos são nominados como músculo, né? Por exemplo, a picanha é um músculo, mas aqui é o músculo mesmo. E aqui ele vem com uma parte do osso. Ele traz uma maciez muito grande esse corte, e junto com o osso também tem o colágeno, o tutano, que saboriza muito. Nesse caso aqui, ó, eu tenho essa panela de pressão que eu coloco o estinco, ó, eu vou pôr ele em pé assim, e aí eu tampo ele e consigo fazer a receita. Ó, você pode usar qualquer tipo de barbante, tá? Mas desde que ele seja para ele ficar bem firme. Então eu vou envolver, tá? Eu vou colocar o tomilho e o alecrim aqui. E eu usei tipo essa aqui é uma linha multifilamento de pescaria mesmo que eu tinha. Olha aqui, ó. Eu amarrei, então são 3 fios, tá? Coloquei um tomilho, um alecrim, um tomilho, um alecrim, tá? Envolvi todos os 3. E agora eu vou temperar o nosso estinco com sal de parrilha. Então eu venho aqui, ó, coloco um salzinho de parrilha, um azeite, ó, os fios de azeite. Aí o estinco tá pronto, ó. Então, para nossa receita, como eu disse, são 2 cebolas para cada estinco, ó. Pode cortar em 4 partes mesmo, ó. Aí são 6 tomates, mesma coisa, são 3 tomates para cada estinco. E aqui vai o equivalente a 1 cabeça de alho por estinco, tá? Então aqui eu tô pegando mais ou menos aqui uns 8 dentes de alho, que é 1 cabeça, e mais 8 dentes de alho. Coloco um pouco mais de azeite de oliva, as demais ervas desidratadas, né? O alecrim e o tomilho, e aqui em torno de umas 2 a 4 gramas de chimichurri. E aí o ideal é que você coloque água até quase cobrir o estinco. Deixa uns 2 dedos, 3 dedos abaixo da carne. Deu pressão, você deixa 50 minutos. Aí você abre a panela de pressão, dá uma olhada, ele vai estar firme ainda. Você fecha a panela e aí pode variar entre 30 e 40 minutos para ele dar o ponto. E para acompanhar o estinco, então a gente vai fazer uma polenta. Pegou uma panela, já colocou mais ou menos pela metade de água. E é importante você ir colocando o fubá e ir mexendo, tá? Para ele não criar pelotas. Manteiga de Josimeira da Comaju, a melhor do Brasil. Não pode parar de mexer, esse é o grande segredo. Beleza, pessoal? Vou tirar então os estincos, torcer para ele não desmanchar, hein? Tá? Dá para também tirar os barbantes que estão aqui, ó. Agora eu vou finalizar com a polenta e colocar o molho nele. A gente coloca um pouquinho de queijo, mussarela de búfala. Agora a gente coloca a parte do molho. Nós vamos colocar então
Vamos servir um prato, né? E experimentar, vamos ver se ficou gostoso. Aí uma polentinha. Será que ele desmanchou? Um pouquinho de polenta. Maravilhoso, aprovado.